estou com o cabelo devidamente feito fitagem. Tô esperando ele secar aqui pra gente fazer um penteado bem legal no final. Mas enquanto ele não seca, a gente vai começar a maquiagem. Vamos começar pelas sobrancelhas, tá? E aí eu vou usar o kitzinho da NYX para sobrancelhas, que eu adoro esse kit. É um kitzinho de sombra que deixa a sobrancelha bem perfeitinha. E aí a gente vai começar a fazer a sombra. Eu vou começar aplicando um primer. Esse aqui é o da Urban Decay. É um primer bem consistente, assim, bem legal. A gente vai aplicar aqui minha pálpebra. Pra maquiagem poder durar bastante tempo. E aí a gente vai vir com a minha sombra favorita da Berenice, que é essa marronzinha aqui, marrom Zix. A gente vai começar a fazer o fundo pra maquiagem com esse marronzinho. Então a gente vai aplicar ele em toda a pálpebra. Mas bem de levinho, assim, sem carregar muito. E eu venho esfumando com um pincel mais grossinho, assim. E aqui na área inferior do olho, a gente vai aplicar um pouco de sombra marrom também. E agora a gente vai aplicar um delineador em gel. Eu aplico em gel porque é mais fácil de aplicar. Geralmente eu sempre uso ou canetinha ou em gel. Eu não vou fazer aquele olho de gatinho, né, com aquele puxadinho não. Eu vou deixar, vou parar aqui e não vou puxar o gatinho, tá? Depois que a gente aplicou a sombrinha marrom e o delineador, a gente vai vir com a sombrinha preta, fazendo o smoke eyes, né? Eu vou concentrar mais o preto aqui nos cantinhos, assim, sabe? Eu acho mais fácil fazer, assim, os detalhes pretos pra dar mais profundidade no olho, depois que faz o delineador, porque eu tenho um olho bem pequeno, bem caidinho, aí o delineador dá mais um norte, assim, pra gente começar a trabalhar aqui com preto. E aí eu vou vir com um pincel assim esfumado, grandão. Eu vou subir um pouquinho com essa cor preta aqui. Tem que pegar bem pouquinho pra gente não fazer besteira. Depois a gente vai vir com um pouquinho de preto aqui nesse cantinho externo, da parte de baixo. Vou aplicar um pouquinho aqui, no cantinho de norte. Vou pegar uma sombrinha bem clarinha assim, pra iluminar a sobrancelha. Ela é meio puxada pro dourado. Vou passar só aqui. E agora eu vou vir com essa corzinha que é tipo um marrom, bem cintilante. Vou aplicar um pouquinho desse marrom aqui no cantinho. No preto. Onde eu tô vendo. Fiz uma pequena sujeira aqui, mas passo o pincelzinho que dá tudo certo. Vamos aplicar os cílios. Ui! Vamos aplicar os cílios postiços. Esse aqui da Red Cherry, que é o número 213, tá? Vou aplicar e já volto. Cílios devidamente colocados. E agora a gente vai passar um lápis de ouro na linha d'água. Vou passar esse aqui, que é da Milani, tá? É um lápis muito bom, muito bom. Ele é bem pretão e dura muito tempo. E aí, várias camadas de rímel. Vou usar esse aqui que é da Maybelline, é o Mega Plush. Ele é muito bom, tô amando esse rímel. Já é o segundo frasquinho. E agora a gente vai pro nosso blush. Vou passar um blush um pouco mais laranjado hoje. Vou usar esse aqui da NYX, que é o Cinnamon.
número 08. E aí tem que ter cuidado que esse trem aqui é pigmentado, senão a gente vai ficar parecendo um bolso. É bem pouquinho que tem que passar. E agora vamos pro nosso iluminador. Eu vou passar esse aqui, que é o da NYX, é o número 02, que ele tem uma cor meio rosada. Vamos pra boca agora. Vou usar na boca esse lápis de boca da NYX, que esse aqui é o Soft Brown, número 819. Então a gente vai fazer o contorno aqui. E por cima, eu vou passar esse Soft Matte Lip Cream da NYX, que é a cor 02. O make tá prontíssimo. Aí vamos pro cabelo agora, só que como tá frio hoje e meu cabelo não quis secar, eu vou ter que usar difusor. Então vamos secar o cabelo com difusor, depois vamos para o nosso penteado. Agora sim o cabelo tá no volume que eu queria e a gente pode começar a fazer o penteado, então vamos lá. Tô até com dó, o cabelo ficou tão bonito. Eu tô com dó de prender, mas vamos lá fazer o penteado que a gente tem que fazer. Eu quero fazer um coque bem baixo hoje. E aí, pra isso, a gente vai precisar separar essa parte aqui da frente pra poder fazer um topete. Então a gente vai separar essa partinha aqui da frente e deixar aqui, tá? No stand-by. E essa parte aqui de trás, botar o cabelo todo pra trás e prender aqui. Vou deixar essa partinha aqui da frente sobrando, porque isso, qualquer coisa a gente faz um arremate depois. Deixar dos dois lados a partinha sobrando. E aí a gente vai prender esse rabo de cavalo baixo. Depois que a gente prender, a gente vai vir arrumando essas partinhas aqui da frente. Eu quero fazer meio que um topete aqui. Dá um pouquinho de volume na raiz. Acho que eu vou deixar um fiozinho sobrando aqui na frente. A gente vai deixar os cachos bem à vontade aqui. E prender na base do rabo de cavalo com o grampo, tá? Lembra daquele vídeo que eu mostrei pra vocês como é que faz o coque rosquinha? Aqui, então, a gente vai precisar da rosquinha de novo hoje. E a gente vai passar a rosquinha aqui, o rabo de cavalo na rosquinha, deixar bem assim na ponta e vamos fazer o coque. É só você enfiando o cabelo dentro do coque rosquinha que vai se assentando. Eu vou ter que enfiar o grampo aqui, meninas, e prender o rosquinha na cabeça, porque ele ficou meio solto. Ah, estamos quase divas. Agora a gente vai prender esses cabelinhos aqui. A gente deixou pra não dar arremate. Do outro lado também, mesma coisa. Tá pronto o nosso penteado, meninas. Bem rápido e bem lindo. Então foi isso, meninas. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, clique em gostei pra mim, pra ajudar na divulgação do canal, tá bom? Se você tá chegando agora, não perde tempo e vem se inscrever no canal, que aí você vai poder receber todas as dicas aqui do Jujuba Doce aí no seu computador. Então foi isso. Muito obrigada por ter assistido. Beijão. Até a próxima. Tchau.